três formas de empatias, ou três maneiras de expressar essa forma de empatia. A primeira, que eles chamam aqui de mentalizando, que é a capacidade cognitiva de tomar a perspectiva do outro, ou seja, de se colocar no lugar do outro. Experiências compartilhadas é a habilidade de compartilhar com os outros estados ou experiências. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer o quê? Que talvez você nunca teve essa mesma dor que o paciente sentiu, esse mesmo estalo, mas você alguma vez na vida já sentiu dor. E você pode dispor disso para falar com o meu paciente. E o terceiro, comportamento empático, que é o poder de expressar fatores sociais ou fatores altruístas ou comportamento altruístas para aumentar as experiências. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.